E fala galera do canal, se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, beleza galerinha? Estou aqui com mais um vídeo de anime Last Stand no canal. É gente, finalmente vai acontecer o update 4, dia 24 do... às 11 horas, dia 24 de março, claro, às 11 horas, que vai ter removido aqui umas coisas incríveis e também vai vir muitos segredos secretos, beleza? Então, gente, é o seguinte, hoje eu vou estar me preparando, vou estar falando sobre usar todos os códigos, como o código de Unidos, e também me preparar para ganhar muitas esmeraldas. Vocês sabem que é muito fácil ganhar esmeraldas, vocês têm que fazer muito Infinite Mode, fazer as missões de quest, essas missões diárias aqui, ó, story, e pode fazer aí story também aqui permanente, porque como eu falei, vamos estar trazendo todos os códigos ativos e preparando para atualização para Big Update, que é uma Big atualização secreta. Então vamos passar todos os novos códigos secretos a partir de agora. Então já vamos deixar o like, compartilhar, inscrever no canal, ativar o sininho, né? Desculpa aí, ativar o sininho para mais vídeo de anime Last Stand, beleza? Então vamos para os códigos novos, mais todos os códigos. Vamos pro primeiro código aí, ó. O primeiro código é 2x Mesh Chance. Então vai sair a olha lá, Codes Claim Meds 2. Ah, quer dizer que eu tenho que entrar no servidor privado, com certeza. Mas esse código é novo código, então 2 Mesh Chance aí no jogo, beleza? Então coloca aí 2x drops, update som hype. Mas tira isso aqui, né? 2x drops, ó, climbar 10 rerolls, sucessivo climbar e code. Então já ganhei 10 rerolls para vocês pegar as melhores passivas aí no canal, no jogo, claro. 2x drops, update som hype. Vamos mais um código. Mais um código certinho para vocês, mais um código incrível. Então, 500k members, let's go. 500k members, let's go. Você vai ganhar 1500 esmeralda, mais 14 rerolls e mais um units aí. Ó, 500 K members, let's go aí para você, ó. Let's go né? Então colocou esse código, você vai ganhar muitas esmeraldas. E para vocês terem noção, gente, eu deixei simplesmente de farmar muito no jogo e só tenho esses personagens aqui, mas eu vou estar pegando todos de novo, obviamente. Vou ficar muito forte de novo, né? Porque vocês merecem, para trazer vídeos tops, vídeos incríveis. Então 500k members, let's go. Deixa eu ver o personagem que tá na loja, que aí eu tenho que ver. Não, vamos colocar os códigos. Vamos colocar os códigos. Esse código é fácil, porque eu digo isso, ó. Colocar aqui 400k members, let's go. Ó, 400, ó, só tira o espaço. É porque, ó, 1500 esmeraldas, 12 heroes, como eles chamam, de shards, né? Então, 400k members, let's go. Mais um código incrível, mais um código super top, que vocês vão ter muitas esmeraldas. Eu recomendaria vocês farmar muito aí, claro, para você estar conseguindo pegar os personagens que vocês tanto querem, que é no caso do Banner 2. Tá vendo esse personagem aqui, ó? Esse personagem aqui eu não tenho, agora esses dois eu tenho, então vou pegar logo. Quer ver se eu tenho? Vamos ver. Banner 1, ele vai demorar aqui o medical pitch. Vamos units, deixa eu ver. Não tenho, tenho certeza que esse personagem é novo. Eu tenho certeza. Ah, não, tenho sim. Swordman, né? Então vamos de novo. Banner 2, vamos fechar aqui. Ah, tá vendo? Units, eu tenho sim com esse personagem Swordman. Então vamos colocar aqui mais um código, beleza? Vamos colocar mais um código. Já colocou o 500, vamos sair do banner. Pronto, ok. 500k members, let's go. Mais um código aí para vocês, top. Coloca aí o código Blast, ó, ganhar mais 1000 esmeraldas. Então Blast Quest Bug Code Master B Subditor Rook. Vou deixar o código assim, ó, fica mais fácil para vocês, ó. Blast Quest Bug Code Master B Subditor Rook. Usa esse código, vai ganhar mais 1000 esmeraldas, vai ganhar mais heroes e vai ganhar aqui mais itens, que é no caso esse aqui, o Reset Tree, para você resetar, beleza? Vamos lá, colocou esse código. Vamos lá colocar mais um código. Bastante código aí para vocês, galerinha. Bastante mesmo. Então coloca de novo esse código aí, porque esse código é muito grande. Então Blast Quest Bug. Tô com 4.447 só com os códigos. Beleza? Coloca o código aí. Opa, deu espaço? Dei. Mas o código é Grid Heroes for Challenge. Em inglês é sensacional. Challenges. E aí, ponto de exclamação. Vamos mais um código. Mais um código aí para vocês. Lembrando, se os códigos não estiver funcionando, você vai pro privado. Como eu tô no público, às vezes o código não pode estar funcionando, mas funciona assim. Coloca o código também. Onerro
Dre de Milhão. Coloco aí mais um código. Vamos lá, mais um codiguinho para vocês. Lembrando, gente, que quando esse código tiver trade, esse jogo tiver trade, vai ser muito top para vocês e para mim também, claro, que porque eu posso estar doando os personagens aí incríveis para vocês, beleza? Onero Dre de Milhão. E coloca também esses códigos aqui, ó. Ó. Esse código tá funcionando assim, gente. Como eu falei, 2x mesh chance. Vai te dar 7 rewards. Vamos colocar esse código pequenininho, porque esses códigos pequenininhos é que é bom. Ó, 150 esmeralda, sub 2 choque. Como eu disse, mais uma vez, se o código não estivesse funcionando perfeitamente, você vai no seu servidor privado. E aí, sucessivamente, vai conseguir estar usando esse código. Vamos mais um código? Mais um código incrível para vocês. Coloca o código aí: Blast Quest Bug Code Monster B Sub D Torok. Blast Quest. Esse código eu já coloquei. Então vamos colocar esse código de novo aqui para ver se esse código tá funcionando. Esse código funcionava, você ganhava um personagem. Ou já usei também. Tem esse código aqui, gente, que é um código muito grande que eu queria falar para vocês. Ó. Blast Pot Bug Fix Code Monster B Sub D Torok. E ponto de exclamação. Por que eu digo isso? Porque se eu usar, ele vai resetar meu tree. Então eu não quero que resete, por exemplo. Então se eu usar esse código, ele vai ter, mas você vai ganhar 10 heroes. Vamos ver, falar em heroes em aqui, vamos TPS, vamos aqui em spawn, né, no início techniques, e aqui eu vou falar quantos eu tenho. Ixi Maria, eu tenho 91 shards aí, como vocês vê aqui o index, ó, os melhores são isso aqui, ó, a Glitted e também o Avatar. O Avatar eu tenho, que eu tenho nessa unidade aqui, ó, Avatar. O certo deles é colocar os personagens tudo em cima, né? E aí seria muito mais fácil. Então eles não, eles tipo buga. Mas o Avatar eu tenho aqui ó, cadê? Aqui ó, esse personagem aqui, Celestial. Tenho esses personagens aqui, Metal King, e tenho vários outros personagens. Mas é isso, gente. Deixa o like, compartilha, inscreve no canal, ativa o sininho para mais vídeo de Anime Last no canal. E é isso. Foi bom estar fazendo mais um vídeo para vocês. E certamente hoje vai ter mais um vídeo incrível para vocês. Então é isso. Deixa o like, compartilha, inscreve no canal e farme muito para a atualização. Porque a atualização é agora, dia 23 ou 24 de março de 2024. Aí sim. Então é isso. Deixa o like. E valeu!